E numa noite fria, o Barba chega na casa. Toque, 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 toque. Fala rapaziada, começando mais um vídeo. Toque. Eu sou o Dub, domingo é dia de. O que foi? Por que tá com cheiro de João Tex? Bom, rapaziada, domingo é dia de lista. A gente vai fazer uma lista da hora pra vocês de carros até 10 mil reais completos pra vocês comprarem e terem um carro bom. Todos têm prós, todos têm contras, mas a gente vai descobrir qual é qual e qual vale mais a pena pro seu bolso. Vai lá embaixo e comenta qual carro você compraria até 10 mil reais. Não precisa estar na lista, vai lá e comenta que eu quero ver, fechou? E rapaziada, o nosso critério pra fazer essa lista são carros com direção hidráulica. Essa aqui é a contagem tetraplégica, de quem não mexe a mão aqui, ó. Direção hidráulica, vidro elétrico, trava elétrica e ar-condicionado, tá bom? Esses são os quatro parâmetros de um carro completo em conforto pra gente poder fazer essa lista. Então, tamo junto, já deixa aquele likezinho. Por favor, se inscreva no canal e não esqueça que estamos sorteando o Jetta de graça no primeiro link da descrição. Meu Jetta de graça, esse que apareceu aí pra vocês. Tá de graça, cara. É só ir lá, seguir, comentar. Pronto, o Jetta pode estar na sua garagem. Fechou? Bora pro vídeo. O primeiro carro da lista, galera, é um carro que eu já quase comprei uma vez. A gente tá falando do Chevrolet Astra. É um carro muito bom, muito bonito. Todo Chevrolet tem um custo de manutenção interessante, apesar do Astra, por exemplo, obviamente ser mais caro do que um Corsa, por exemplo. Depende da motorização, mas enfim, todos são muito próximos. E o Astra é um carro muito difícil de quebrar, apesar desse modelo abaixo de 10 mil não ser um carro muito potente. É um carro bem legal, bem interessante pra quem tá querendo um carro completo. É um carro que tem presença. Como eu disse, manutenção não é cara e a manutenção é difícil de ter que se fazer, diferente, por exemplo, de alguns outros carros da lista. Esse carro, eu tava dando uma olhada no LX, eu sou tipo daquele cara que fica de madrugada, não tem o que fazer, vai pro LX e fica procurando um carro que eu não tenho dinheiro pra comprar. É isso que eu faço, foi daí que surgiu a ideia de fazer essa lista. E eu achei esse Astra duas portas 2001 por R$8.900 sendo vendido. E aparentemente tava em estado razoável, tinha coisas pra fazer de motor, mas tá bom. Por 9 conto, peguei um carro completo e um Astra, irmão, tem uma puta presença. E agora a gente vai pra parte técnica, que o nosso Barba aqui vai falar pra gente, por favor. Com 110 cavalos, 15 quilos de torque, 186 km/h ele consegue alcançar em 10,6 segundos. Tem 1.120 quilos. O consumo da cidade é de 9,4 por litro, né, e 14,2 na estrada. O que é consumo? Eu falei... Consumo. Bom, como vocês viram, o Astra 1.8 duas portas é um carro interessante, é um carro completo, barato e fácil de manter, por isso que ele tá primeiro da lista. Lembrando que não é um top 5, tá? São carros, 5 carros que eu compraria. Agora vamos para o segundo carro da lista. O segundo carro da lista e com certeza meu favorito, a gente tá falando de um Fiat Marea 2.0, é o aspirado, tá galera? Ele não é tão forte, obviamente, igual o turbo. É um carro mais forte do que o Astra, com a manutenção muito mais cara do que do Astra. Mas se você pegar um bem cuidado, não vai ter dor de cabeça. E infelizmente, com esse valor, você não vai achar um Marea bem cuidado, tá? Você vai ter que gastar mais. Ou você vai pegar ele por esse preço e você mesmo arruma, se você conhece alguma oficina boa, se você tem parceria com oficina, ou se você é dono de uma oficina. A parte mais legal do Marea, quando eu decidi que eu caí na lista, porque é um carro que eu procuro, eu descobri que o turbo, a versão turbo, não tem automática. É tetraplégico, só dirige carro automático. Então, eu fui procurar as automáticas. Cara, o ronco é tão lindo quanto... É um carro muito legal, absurdamente confortável. Sério, a tecnologia desse carro é algo muito superior aos concorrentes. E, mano, você gastar num carro desse, esse valor, é ridículo, certo? Na minha opinião, pelo menos. Essa Marea que eu falei pra vocês, eu achei ela na internet por R$9.490 lá no LX sendo vendida. Mas aí vai muita negociação, você pode chutar um pouco mais baixo pro cara aceitar. Você pode ir no Facebook, tem também o Marketplace, tem o WebMotors, Mercado Livre, tem vários lugares para vocês poderem dar uma olhada nos modelos de carro. Agora vamos para as informações que o Barba, coisa mais linda desse canal. Dos que não aparecem, você é o mais bonito, sabia? Eu me sinto... Dos que se chamam Gustavo, com o apelido Barba. Caraca. E tem a barba bem feia, você é o mais bonito, cara. Com 127 cavalos, esse foguete tem 17,9 kg de torque. A velocidade máxima, 196 km/h. Faz de 0 a 100 em 9,9 segundos. Com 1.270 kg de peso, esse consumo urbano dele tem de 9,2 km por litro. E na rodovia, 13,8 km por litro. Quando é aquele maluco lá da SBT que só ficava por trás da... Ah, o Sombra. É o Sombra. Eu vou chamar agora o Barba, não é mais Barba. Agora é o Barba Sombra. Barba, ó, você vai no...
vamos chamar de Cheryl. Cheryl, pai. Não, é do Brasil, né? Então não vai entrar em inglês. Terceiro carro da lista é um carro muito especial pra mim, que foi meu primeiro carro. A gente tá falando de um Ford Focus 1.8, a versão GLX. Tem a versão guia, que é a top de linha, com máximo de opcional e etc. Até, se eu não me engano, tem a versão mais forte também, que é essa é 1.8, tem a 2.0. Mas a gente tá falando da versão 1.8, obviamente, pra se encaixar nos 10 mil. É um carro, cara, que você vai achar com banco de couro, direção hidráulica, vidro elétrico. Então, rapaziada, o Focus é um carro que você vai achar ele muito, muito fácil, completo. Até porque é um carro já um pouco mais premium, né? Não é um carro de entrada igual um Ford Ka, por exemplo, ou um Fiesta e etc. O problema do Focus é que ele dá uma certa manutenção. Foi o carro, de longe, o carro com mais manutenção que eu já tive. Eu tive azar de pegar um carro já não tão bem cuidado, mas eu teria de novo um Ford com certeza. Eu realmente me apaixonei pela marca. É um carro que anda muito, muito. Eu não andei, não dirigi os outros carros da lista, mas esse eu já dirigi. E ele realmente anda mais do que parece andar. Ele é um carro muito forte, cara, de verdade. Não sei os números dele, o Barba ou Sombra vai falar pra gente, mas eu dei benga em i30, dei benga em Golf, ou aspirado, obviamente. Então, foi um carro que eu curti e zoei bastante. Agora, bicho feio... Ah, verdade, eu achei ele na OLX por 9.900, a versão completinha, topzinha, pra você poder curtir o carro. Agora, nos dê as informações. Esse foguete tem 115 cavalos com 16 kg de torque. Esse foguete chega ao máximo de 194 km por hora, fazendo de 0 a 100 em 10,1 segundos. O seu peso é de 1.129 quilos. Na cidade, ele faz 7,8 o litro e 13 na estrada. Parece aquele meme do leão, tá ligado? O quarto carro da lista, e com certeza o meu favorito pela paixão por Honda, estamos falando de um Honda Civic EX. Eu escolhi a versão do Honda of America, que são os carros que ainda eram importados dos Estados Unidos pra cá, e é a versão mais legal que tem desse ano de Civic. Eu falei dos 96 até 98, que é antes do facelift, e a gente tá falando de um carro com teto solar, com banco de couro, automático, tudo que você imaginar de conforto, o carro tem. E é um carro que eu já achei ele, inclusive, pra comprar por 5.500, porque ele tava com o câmbio quebrado. Muito raro de achar essa versão do Civic. Hoje você consegue achar ele negociando bem e procurando bem, até por uns 9 pau aí, 900, 10 mil. Você vai conseguir comprar um em um estado legal, assim, que dê pra você usar. E, rapaziada, a gente tá falando de Honda Civic, cara. Banco de couro, o carro não quebra nunca. Eu já tive essa motorização, esse câmbio, só que a minha versão era o coupé, não era a versão 4 portas. Cara, eu tinha 240 mil rodado com aquele carro e não me deu uma dor de cabeça. Sério, é um puta carro, vale muito a pena pra você montar um projeto ou pra você usar pra trabalho. É um carro, acho que o melhor custo-benefício que tem nessa lista é o Civic. Manutenção barata, um carro que não quebra nunca, fácil de revenda e conforto, só acho que só perde pro Maré, cara. Agora, as informações do nosso querido Sombra. Com 127 cavalos, 14 kg de torque, esse foguete chega a 171 km por hora. De 0 a 100 faz 13,7 segundos. O seu peso é de 1.145 kg. O seu consumo na cidade é de 11 km por litro e na rodovia 14 km por litro. Rapaziada, vocês viram que o Civic tem 14 kg de torque? Quando fazia a piada de Civic não tem torque, não é piada, rapaziada. É só verdade, é só realidade, não é zoeira. O carro realmente tem torque muito baixo. E o último carro da lista, eu acho que com certeza, assim, seria o mais presença. Pra você chegar e ser notado, a gente tá falando da Audi A3. A Audi A3 já tem a versão 1.6 e a versão 1.8 dessa geração, né? E a gente tá falando da 1.8, é a Turbo, onde tem 150 e 180 cavalos, que é a mesma motorização do Golf GTI. E a gente tá falando agora da versão aspirada, que é 1.6, é um pouco mais econômica e muito, muito, muito mais barato de se manter. A versão que eu achei na OLX é a 98,99, completaça, com banco de couro. Cara, você chegar de Audi no rolê é outro patamar, irmão, de verdade. Audi é um carro que você entra nele e você sente poder, tá ligado? Você chega no rolê, a galera sabe que você tá chegando. E a gente sabe que não precisa fazer muito pra deixar o carro bonito. A Audi A3 já é bonita por si, até hoje é um design muito bonito. Só precisa colocar uma rodinha, uma suspensão, envelopa na Altac, que tá
feita, rapaziada. Agora vamos para as partes técnicas com o Sombra mais feio do Brasil. Com 101 cavalos, 14,8 kg de torque, essa nave chega a 186 km por hora. Fazendo de 0 a 100 em 11,7 segundos, o seu peso é muito leve, de 1.090 kg. Consumo na cidade é de 9 km por litro e na rodovia 12 km por litro. Rapaziada, aqui finalizamos nossa lista. Comenta lá embaixo qual desses carros agora que você compraria com 10 mil reais. Agora também vai aparecer para vocês o comparativo dos carros, para você que tá procurando um carro nesse valor conseguir saber qual é a vantagem de um, vantagem de outro. Fechou? Não esqueça de manutenção e seguro, que faz muita diferença. Tamo junto, até domingo que vem na lista. E todos os dias aqui no canal tem vídeo de Project Cars, tem vídeo daily vlog, tem vídeo de racha, tem vídeo de tudo. Fechou? Like de Tetra, tamo junto, até amanhã e é nóis.